tudo. O Frei José Manel, que está à esquerda do Frei Júlio Candeeiro. Frei José Manel é o superior provincial dos dominicanos. O Frei Júlio Candeeiro é o vigário provincial, a quem também saúdo. Saúdo o pároco e a paróquia do Carmo. Desta vez se esmeraram e apresentam-se todos e todas catitas e catitos. Saúdo a família dominicana, que dá sinais de vitalidade noutras dimensões da sua noutras dimensões do seu carisma dominicano. Hoje acolhem no sacerdócio 12 irmãos que já haviam acolhido antes pela consagração na família dominicana mediante os votos de pobreza, castidade e obediência, os votos da vida consagrada. E termino saudando os nossos mais velhos que aqui estão. Senhor Dom Anastácio Caango e Sua Eminência Cardeal Alexandre do Nascimento, vírgula O.P. Então, com esta alegria que nos vem de Deus, com esta alegria que nos vem destes irmãos, iniciemos este nosso encontro em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo esteja convosco. Irmãos e irmãs, para celebrar dignamente o Santo Mistério, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso. E a vós, irmãos, eu pequei muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Amém. Thank you.
Thank you.
poderosa intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, para que, protegidos pelo seu auxílio, cheguemos ao verdadeiro monte da salvação, Jesus Cristo, nosso Senhor. Deus, que na vossa benigna providência quisestes colocar pastores à frente do vosso povo, derramai na Igreja o espírito de piedade e de fortaleza, que faça destes vossos servos dignos ministros do altar e os torne fortes e humildes mensageiros do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Irmãs e irmãos, mantenhamos de pé, irás para o centro para acolhermos o banquilhário e prestamos atenção e dar-te a cerimónia que passas a falar. Dedicação.
Caríssimas irmãs e caríssimos irmãos, a primeira leitura é extraída do livro do profeta Isaías, capítulo 61, versículos 1 a 3a. O salmo responsorial é o 115 ao 116, versículos 12 a 13 e 15 a 16. O cálice de bênção é uma participação no sangue de Cristo. A segunda leitura é extraída da segunda carta do apóstolo São Paulo aos Coríntios, capítulo 4, versículos 1 a 3 e 5 a 7. O Evangelho é de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus, capítulo 20, versículos 25 a 28. Abramos, irmãs e irmãos, o nosso entendimento para acolhermos com fé e devoção a semente que será lançada no terreno dos nossos corações. Chamados sacerdotes, em nome de ministros do nosso Deus, eu estarei fielmente à recompensa e firmarei com eles uma aliança eterna. A sua linhagem será conhecida entre os povos e a sua descendência no meio das nações. Quantos os virem, terão de os reconhecer como linhagem que o Senhor abençoou. Palavra do Senhor.
Leitura de 2 Epístola do Apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não desanimamos neste ministério que nos foi confiado pela misericórdia de Deus. Pusemos de parte as dissimulações do acanhamento, sem proceder com astúcia, nem falsificar a palavra de Deus. Não nos pregamos a nós próprios, mas a Cristo Jesus, o Senhor. Somos vossos servos por causa de Jesus. De fato, Deus que disse, das trevas brilhará a luz, fez brilhar a luz em nossos corações, para que se conheça em todo o seu esplendor a glória de Deus, que se reflete no rosto de Cristo. Nós trazemos em vasos de barro o tesouro do nosso ministério, para que se conheça que um poder tão sublime vem de Deus e não de nós. Palavra do Senhor. Esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Sabeis que os chefes das nações exercem domínio sobre elas, e os grandes fazem sentir sobre elas o seu poder. Não deve ser assim entre vós. Quem entre vós quiser tornar-se grande, seja vosso servo, e quem entre vós quiser ser o primeiro, seja vosso escravo. Será como o filho do homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a vida pela redenção dos homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Caríssimas irmãs e caríssimos irmãos, vamos dar início ao rito da ordenação com o chamamento dos candidatos. O diácono, ou candidato a diácono, Frei Feliciano, e candidato a sacerdote, Frei Danilson Germano. Aproxime-se o que vai ser ordenado diácono. Feliciano Caiove Cacueia. Presente. Aproxime-se o que vai ser ordenado presbítero. Danilson Jordão Germano da Cruz Lopes. Presente. Se a mim é que escolhas
Reverendíssimo Padre, pede à Santa Mãe Igreja que ordeneis este nosso irmão para o ministério do diaconado. Sabeis se ele é digno. Segundo o testemunho do povo cristão e o parecer dos responsáveis que o apresentam, atesto que foi considerado digno. Com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos este nosso irmão para a ordem dos diáconos. Graças a Deus. Reverendíssimo Padre, pede à Santa Mãe Igreja que ordeneis este nosso irmão para o ministério do presbiterado. Sabeis se ele é digno? Segundo o testemunho do povo cristão e o parecer dos responsáveis que o apresentam, atesto que foi considerado digno. Com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, acolhemos este nosso irmão para a ordem dos presbíteros. Graças. Graças a Deus. Caros Danilson, Diácono Danilson e Feliciano, este é o vosso dia, dia de alegria e de felicidade, dia revestido de fé, de paixão e encanto. Dia rodeado de amigos, familiares, confrades e de muitas pessoas que vocês não conhecem diretamente, mas que vos estimam e vêm dizer que aprovam a vossa escolha, participam da vossa ou desta alegria, que não é só vossa. Desta alegria
que não é apenas da vossa família biológica ou dos irmãos pregadores, os dominicanos, mas é uma alegria bem maior, que se estende para além dos limites naturais ou óbvios. É a alegria que se jorra no coração da Igreja, no meu, no vosso, no dos frades dominicanos, no das vossas famílias, no coração do povo de Deus. É uma alegria que nos é comum na fé, é uma alegria que nos é comum na esperança. Nós tomamos parte da vossa alegria, da alegria que nos dais, e rezamos por vós. É um caminho que fostes silenciosamente percorrendo e que hoje retoma um novo início, um novo dinamismo, outros e renovados horizontes. Vamos aos textos por vós escolhidos para esta celebração. Acredito ter sido uma escolha que reflete as vossas convicções e a tonalidade, o sentido que quereis dar ao vosso ministério. Comentarei brevemente o texto do Evangelho. É um texto que surge na sequência de um pedido. O pedido das mães, da mãe, melhor, de Tiago e de João, que disse, dirigindo-se a Jesus e não compreendendo ainda bem o mistério de Jesus, não compreendendo ainda bem as várias tonalidades e características do projeto de Deus em Jesus Cristo, o Verbo encarnado, pede a Jesus com estas palavras: eu quero que quando instalares o teu reino, quando subires, quando tomares posse, quando estiveres a governar e a comandar todas estas coisas, que um dos meus filhos se sente à tua direita e o outro à tua esquerda. São logo depois de ti os homens mais influentes, mais determinantes neste reino que vens instaurar. Neste reino, talvez na perspectiva dela, que vens te apoderar, que vens tomar posse. Surgiu logo um burburinho entre os discípulos. Uns não gostaram. Todos queriam ficar, cada um deles queria ficar à esquerda e à direita. Esses tinham-se antecipado. Então Jesus, chamando-os, toma a palavra e disse a todos, certamente para além dos discípulos, como o Evangelho nos revela, estavam muitas outras pessoas. Mesmo se não fossem as grandes multidões, o núcleo que acompanhava Jesus era um núcleo bastante alargado. Para além dos discípulos, estavam as senhoras piedosas que se dedicavam e acompanhavam os discípulos. E estavam outras pessoas das redondezas. Então Jesus disse, reagindo à situação provocada e criada pela mãe de dois dos seus discípulos, um até que foi definido como aquele que Jesus amava, João, amando todos naturalmente.
Eis as palavras de Jesus que escutamos no Evangelho de São Mateus 20, capítulo 25, 28, 3 versículos. Sabeis que os chefes das nações exercem domínio sobre elas, e os grandes fazem sentir sobre elas o seu poder. Não deve ser assim entre vós. Quem entre vós quiser tornar-se grande, seja vosso servo. E quem entre vós quiser ser o primeiro, seja vosso escravo. Será como o Filho do Homem. Ele, digo, acrescento entre aspas, ou entre parentes, será como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a vida pela redenção dos homens. Gelou-se o ambiente, um balde de água fria, um silêncio indescritível, mas também certamente de anuência, de revelação inesperada. São inesperadas. Ao mesmo tempo, com estas palavras, Jesus serenou os ânimos, reorientou os espíritos e as mentes, revelou a essência do seu ser e a substancialidade, a natureza verdadeira de quantos querem ser seus discípulos. O foco, o elemento focal, não é estar à esquerda ou à direita, ser ministro com pasta ou sem pasta. O foco é amar e servir. O foco é viver para que todos e cada um viva. Eu vim para servir, para que tenham vida, não qualquer vida, mas vida em abundância, vida em abundância, vida bem temperada, vida saborosa, vida enriquecida. Palavras simples de hábil escriba, próprias daquele que nos é apresentado como o Verbo eterno do Pai. Palavras densas de significado para ouvir, entender e viver. Palavras que são o projeto de Deus, a vida de Deus. Palavras que são hoje de novo ouvidas, palavras que ressoam de novo hoje, como itinerário válido para cada homem ou comunidade humana, como itinerário exequível, percorrível para cada homem ou comunidade religiosa. Projeto absorvente e restaurador, projeto redentor. Não estou no mundo, não me consagro, não estou na igreja para mim mesmo,
mas se vivo, vivo para o Senhor. Para mim, viver é Cristo, São Paulo. E Cristo, sabemos bem, é presença oblativa. Esta é a novidade de Deus. Esta é a verdade que embeleza a pessoa, homem e mulher, jovem e criança, velho ou adulto. Verdade universal e intemporal, válida ontem, válida hoje e sempre. Válida em todos os lugares, culturas e circunstâncias. Eu vim para servir, não para ser servido. É a lógica do humano ao avesso. É a matemática com outros cálculos. É a química com outras composições e novas combinações. É olhar o mundo a partir de um outro ângulo, contemplar a história com outros olhos e abraçar o mundo com o coração que Deus nos deu. Abraçar o mundo com o coração que Deus nos deu. Abraçar a vida e as realidades da vida com o coração cheio de Deus. Dar-vos-ei um coração novo, Ezequiel 36. Irmãos e irmãs, os religiosos, as religiosas, o sacerdote, é a irrupção na história deste coração novo, desta novidade perfumada que procura atingir, dotar da beleza de Deus e conduzir para a beleza que é Deus. Este é o consagrado, o ungido de Deus, os que Ele de modo todo especial chama e assinala com o seu selo. Ouvimos na primeira leitura este sentir-se chamado e sentir-se enviado, texto de Isaías, depois retomado por Jesus no Evangelho de Lucas, naquela célebre visita à sinagoga, em que, fechando o livro com ousadia e afronta, Jesus diz: acabou-se mesmo agora de cumprir o que ouvistes. Pois o consagrado, o ungido de Deus, é este que está marcado pelo seu Espírito e canta com Isaías, ou com o ungido de Deus em Isaías: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu e enviou anunciar a boa nova, a curar corações, a proclamar o ano da graça do Senhor, a levar o óleo da alegria em vez do trajo de luto. Falo com a força da oração, a serenidade da contemplação e meditação, o encontro com a palavra de Deus, a coragem do anúncio, da pregação e o serviço pluridimensional. Falo
contando sempre com a graça de Deus, pois Ele bem sabe, como ouvimos na segunda leitura, que trazemos este tesouro, trazemos esta graça, trazemos esta bênção, trazemos esta eleição, trazermos estas, termos sido tirado do meio dos homens, nossos irmãos, e constituídos deputados para as coisas de Deus, trazemos este mistério em vasos de barro, para que se conheça que um poder tão sublime vem de Deus e não de nós. Meus caros irmãos, caríssimo Frei Danilson e Frei Feliciano, neste dia, alegrando-nos convosco, queremos assegurar-vos a nossa oração, para que, com São Domingos de Gusmão, Santa Catarina de Sena e todos os santos da família dominicana, possais conservar dom tão sublime na beleza e no esplendor da verdade, e possais subir o Monte Carmelo, onde Jesus Cristo nos espera. Muitas felicidades. A nossa alegria é imensa. Danilson, sabes que esta alegria é grande. É grande neste dia. És muito estimado aqui na sua paróquia, onde cresceste e onde foste dando sinais de gosto pelas coisas de Deus. E depois das coisas, passaste o amor pelo dono delas. E daí deste mais um salto. O desejo de te ocupar e te cuidar delas. Sabes da grande alegria que existe nos nossos corações, não só no meu coração, não só no meu coração, mas no coração de todos nós. Sem desprimor para o Feliciano, que terá também a sua festa de ordenação sacerdotal, hoje ordenado diácono. Mas queremos dizer depois, Frei Danilson, que estes carinhos todos, estes olhos reluzentes, estes olhares simpáticos, possam encontrar em ti um sim cheio de verdade e de beleza. Nossa Senhora do Carmo te acompanhe sempre, te aconselhe sempre, te guarde sempre. Amém. Portanto, vamos entrar, irmãos e irmãs, no rito de ordenação com a eleição dos nossos irmãos aqui presentes. Então, começando por Frei Feliciano, que será ordenado a diácono.
filho caríssimo, antes de seres admitido à ordem dos diáconos, deves manifestar diante do povo o propósito de receber este ministério. Queres consagrar-te ao serviço da Igreja pela imposição das minhas mãos e pelo dom do Espírito Santo? Sim, quero. Queres exercer o ministério de diácono com humildade, com humilde caridade, para auxílio da ordem sacerdotal e para maior bem do povo cristão? Sim, quero. Queres guardar o mistério da fé em consciência pura, como diz o apóstolo, e proclamar esta fé por palavras e obras, conforme o Evangelho e a tradição da Igreja? Sim, quero. Queres, como sinal do teu coração consagrado a Cristo Senhor, guardar perpetuamente o propósito do celibato por amor do Reino dos Céus ao serviço de Deus e dos homens? Sim, quero, com a ajuda de Deus. Queres guardar e aumentar o espírito de oração próprio do teu modo de viver, e neste espírito celebrar fielmente a liturgia das horas, segundo a tua condição, juntamente com o povo de Deus, e por ele e ainda por todo o mundo? Sim, quero. Queres imitar sempre em tua vida o exemplo de Cristo, a cujo corpo e sangue servirás no altar? Sim, quero, com a ajuda de Deus. Prometes ao bispo diocesano e ao teu legítimo superior reverência e obediência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Filho caríssimo, antes de seres admitido à ordem dos presbíteros, deves manifestar diante do povo o propósito de receber este ministério. Queres exercer sempre o ministério do sacerdócio no grau de presbítero, como zeloso cooperador da ordem dos bispos, apacentando a grei do Senhor sob a ação do Espírito Santo? Sim, quero. Queres exercer digna e sabiamente o ministério da palavra na pregação do Evangelho e na exposição da fé católica? Sim, quero. Queres celebrar com fé e piedade os mistérios de Cristo quer
celebrar com fé e piedade os mistérios de Cristo, segundo a tradição da Igreja, para louvor de Deus e santificação do povo cristão, principalmente no sacrifício da Eucaristia e no sacramento da reconciliação? Sim, quero. Queres implorar juntamente conosco a misericórdia divina para que o povo a ti confiado, cumprindo sem desfalecer o mandato de orar? Sim, quero. Queres unir-te cada vez mais a Cristo, sumo sacerdote, que por nós se ofereceu ao Pai como vítima santa, e com ele consagrar-te a Deus para a salvação dos homens? Sim, quero, com a ajuda de Deus. Prometes ao Bispo Diocesano e ao teu legítimo superior reverência e obediência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Oremos, irmãos caríssimos, a Deus Pai Todo-Poderoso, para que derrame a graça da sua bênção sobre estes seus servos, que se dignou escolher para as ordens, para as sagradas ordens do diaconado e do presbiterado.
A paz e a concórdia a todos.
Senhor nosso Deus, ouvi as nossas preces e acompanhai da vossa graça o que por nosso ministério se vai realizar. Dignai-vos abençoar e santificar estes vossos servos, que julgamos dever apresentar para exercerem as funções sagradas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, atendei e estai conosco. Sois vós que dais as graças, distribuís as ordens e organizais os ministérios. Deus imutável, renovais todas as coisas e com providência eterna as ordenais por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, vossa palavra, vosso poder e sabedoria. E concedeis o que a cada tempo mais convém. Vós fazeis crescer e dilatar-se o corpo de Cristo, a vossa Igreja, na variedade dos celestes e na diversidade dos seus membros, unida pelo Espírito num corpo admirável. É o novo templo que se edifica quando estabeleceis os 3 graus dos ministros sagrados para servirem ao vosso nome, como já na primeira aliança escolheste os filhos de Levi para o serviço do templo antigo. De igual modo, nos primórdios da Igreja,
retidão perfeita e a docilidade à disciplina espiritual. Resplandeçam em seus costumes os vossos mandamentos, para que o exemplo da sua vida suscite a imitação do povo santo. Animado pelo bom testemunho da consciência, permaneça em Cristo firme e constante, de modo que, imitando na terra o vosso Filho, que não veio para ser servido, mas para servir, com ele mereça reinar nos céus. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Recebe o Evangelho de Cristo que tens missão de proclamar. Crê o que lês, ensina o que crês e vive o que ensinas. A paz esteja contigo. Agora, o Frei Feliciano é diácono pela investidura com a estola e a dálmata. O Frei Feliciano é ministro da palavra. Desde agora, com a recepção do evangeliário, terá a incumbência de ler o evangelho durante a celebração eucarística e, quando ele for delegado, fazer a homilia. Então, exatamente para esta nova fase de aceitação da ordem dos presbíteros. Começa agora a ordenação sacerdotal do Frei Danilson.
Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, atendei e estai conosco. Sois vós o autor da dignidade humana, o dispensador de todas as graças. Por vós crescem e se tornam firmes todas as coisas. Para formar o povo sacerdotal, vós lhe dais e estabeleceis em diversas ordens os ministros de Cristo, vosso Filho, pelo poder do Espírito Santo. Já na antiga aliança se desenvolveram funções sagradas que eram sinais do sacramento novo. A Moisés e Arão, que pusestes à frente do povo para o conduzirem e santificarem, associastes como seus colaboradores outros homens também escolhidos por vós. No deserto, comunicastes o Espírito de Moisés a 70 homens prudentes, com o auxílio dos quais ele governou mais facilmente o vosso povo. Do mesmo modo, as graças abundantes concedidas a Arão, vós as transmitistes a seus filhos, a fim de não faltarem sacerdotes segundo a lei, para oferecer os sacrifícios do templo, sombra dos bens futuros. Nos últimos tempos, Pai Santo, enviastes ao mundo vosso Filho Jesus, apóstolo e pontífice da nossa fé. Ele a si mesmo se ofereceu a vós pelo Espírito Santo como vítima imaculada e tornou participantes da sua missão os seus apóstolos, santificados na verdade. A eles, vós juntastes outros companheiros para anunciarem e realizarem por todo o mundo a obra de salvação. Agora, Senhor, concedei também à nossa fragilidade este cooperador, pois dele carecemos no desempenho do sacerdócio apostólico. Nós vos pedimos, Pai Todo-Poderoso, constituí este vosso servo na dignidade de presbítero. Renovai em seu coração o espírito de santidade. Obtenham, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e a sua vida seja exemplo para todos. Seja cooperador zeloso da nossa ordem, a fim de que pela sua pregação as palavras do Evangelho fortifiquem pela graça do Espírito Santo nos corações dos homens e cheguem até aos confins do mundo. Seja juntamente conosco fiel dispensador dos vossos mistérios, para que o povo que vos pertence renasça pelo banho da regeneração e se alimente do vosso altar, os pecadores se reconciliem e os enfermos encontrem alívio. Una-se a nós, Senhor, para invocar a vossa misericórdia pelo povo a ele confiado e em favor do mundo inteiro. Assim, todas as nações congregadas em Cristo se hão de converter num só povo que vos pertença e consumar-se no vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
O Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu pelo Espírito Santo e seu poder, te guarda para santificares o povo cristão e ofereceres a Deus o sacrifício. Recebe a oferenda do povo santo para a apresentares a Deus. Toma consciência do que virás a fazer, imita o que virás a realizar e conforma a tua vida com o mistério da cruz do Senhor. A paz esteja contigo. E contigo também. Terminou a ordenação sacerdotal do Frei Danilson e, neste momento, há exatamente o ósculo da paz. Por isso, irmãos, alegria! Salva de palma para esses nossos irmãos! Igreja alegre! Igreja alegre! Igreja alegre! Sakini leno, watu bana kanga zami. Sakini leno.
Nesse preciso momento, o Frei Júlio, o Frei Zé Manel, vão acompanhar os mais novos no presbiterado e na ordem, à Assembleia. Enquanto eles viajam, vamos outra vez cantar Sakidileno Kwanzambi Watumbana Nganganzambi. Então vamos saudar e com salva de palmas bem forte. Podemos caminhar. Sakedileno, watu pana kanga zambi. Sakedileno, watu pana kanga zambi. Sakedileno, watu pana kanga zambi.
Colônia! Todo mundo alegre! Alegre! Todo mundo alegre! Alegre! Como hei de agradecer que o Senhor me concedeu. Como hei de agradecer Caríssimas irmãs e caríssimos irmãos, a nossa celebração vai prosseguir com a liturgia eucarística. Preparando a mesa santa, ofereçamos ao Senhor, além dos dons do pão e do vinho, a vida, a vocação e o ministério dos nossos irmãos, hoje levados aos graus presbiteral e diaconal, que alimentamos pela Eucaristia, ou alimentados pela Eucaristia, possam ser sacramentos do amor. Lilo.
Bendito sejais, Senhor, Deus do universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor, Deus do universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Aceitai, Pai Santo, os nossos dons neste memorial de Cristo, vosso Filho, que para nos dar exemplo, quis lavar os pés dos discípulos, e fazei que também nós, oferecendo-nos como sacrifício espiritual, sejamos fortalecidos na humildade e no zelo apostólico. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever, é a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte,
por Cristo nosso Senhor, pela unção do Espírito Santo, constituístes o vosso Filho unigênito, sumo sacerdote da nova e eterna aliança, e pela vossa admirável providência, quisestes que o seu sacerdócio permanecesse como o único sacerdócio da Igreja. Ele elevou à dignidade do sacerdócio real todo o povo resgatado, mas também, na sua bondade infinita, escolheu alguns homens que, pela imposição das mãos, se tornassem participantes do seu sagrado ministério para renovar em seu nome o sacrifício da redenção humana, preparando para os vossos filhos o banquete pascal, para orientar o vosso povo com diligente caridade, alimentá-lo com a palavra e fortalecê-lo com os sacramentos, e dando a vida por vós e pela salvação dos irmãos, se conformem à imagem de Cristo e deem testemunho constante de fé e de amor. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Pai de infinita misericórdia, humildemente vos suplicamos, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, que vos digneis aceitar e abençoar estes dons, esta oblação pura e santa. Nós vos oferecemos pela vossa Igreja, santa e católica. Dai-lhe a paz e congregai-a na unidade. Atendei-a, defendei-a e governai-a em toda a terra, em comunhão com vosso servo, o Papa Francisco, comigo, vosso indigno servo, e todos os bispos que são fiéis à verdade e professam a fé católica e apostólica. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos e servas,
e de todos os que estão aqui presentes, cuja fé e dedicação ao vosso serviço bem conheceis. Por eles nós oferecemos, e também eles vos oferecem, este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, pela redenção das suas almas, para a salvação e segurança que esperam, ó Deus eterno, vivo e verdadeiro. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a memória da gloriosa sempre Virgem Maria, Mãe do nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também a de São José, seu esposo, e a dos bem-aventurados apóstolos e mártires, São Pedro e São Paulo, André, Tiago, João, Tomé, Tiago, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio, Cipriano, Lourenço, Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e de todos os santos e santas, por seus méritos e orações, concedei-nos em tudo e sempre auxílio e proteção. Aceitai benignamente, Senhor, a oblação que nós, vossos servos, com toda a vossa família, vos apresentamos. Dai a paz aos nossos dias, livrai-nos da condenação eterna e contai-nos entre os vossos eleitos. Santificai, Senhor, esta oblação com o poder da vossa bênção. E recebei-a como sacrifício espiritual perfeito, de modo que se converta para nós no corpo e sangue do vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e levantando os olhos ao céu, para vós, Deus, seu Pai Todo-Poderoso, dando graças, abençoou-o, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou este sagrado cálice em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, abençoou-o, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da bem-aventurada paixão de Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, da sua ressurreição de entre os mortos e da sua gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, com o vosso povo santo, dos próprios bens que nos destes, oferecemos a vossa Divina Majestade o sacrifício perfeito, santo e imaculado, o pão santo da vida eterna e o cálice da eterna salvação. Olhai com benevolência e agrado para esta oferenda e dignai-vos aceitá-la, como aceitaste os dons do justo Abel, vosso servo, o sacrifício de Abraão, nosso pai na fé, e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Humildemente vos suplicamos, Deus Todo-Poderoso, que esta nossa oferenda seja apresentada pelo vosso santo anjo no altar celeste, diante da vossa divina majestade,
para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do Santíssimo Corpo e Sangue do Vosso Filho, alcancemos a plenitude das bênçãos e graças do céu, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos e servas, que partiram antes de nós, marcado com o sinal da fé, e agora dormem o sono da paz. Concedei-lhes, Senhor, a eles e a todos os que descansam em Cristo, o lugar da consolação, da luz e da paz. E a nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, admiti-nos também na Assembleia dos bem-aventurados apóstolos e mártires, João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade, Perpétua, Águeda, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e de todos os santos. Recebei-nos em sua companhia, não pelo valor dos nossos méritos, mas segundo a grandeza do vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor. Ordenais todos os bens e lhes dais vida, os santificais, abençoais e distribuís por nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estás em céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amor de Cristo, saudai-vos na paz de Cristo, neste dia de muitas alegrias, as ordenações, os 40 anos de presença dominicana em Angola,
a partir do Acucungo, com o Frei Gil, Frei João Domingos, Frei José Nunes, e toda esta vida que foi fermentando até o dia de hoje, com estas duas ordenações e outros professos, igualmente dominicanos, mas ainda não na vida, não ainda na ordem presbiteral. Pois saudemo-nos com esta alegria, com este júbilo. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo.
oremos. Senhor, que nos alimentastes nesta mesa celeste, fazei que os vossos servos, procurando em tudo a vossa glória e a salvação dos crentes, sejam sempre ministros fiéis do Evangelho, dos sacramentos e da caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Acólitos de São Carlos Luanga. O pequeno grupo da paróquia que reúne jovens e adolescentes juntos no altar a servir o Senhor vem hoje de sorriso no rosto agradecer a Deus e a Mamã do Carmo por mais um dos seus filhos que se junta à seara do Senhor para este o servir. Ainda bem que não é o primeiro, pois assim nos dá a certeza de que também não será o último. No longínquo ano de 1986, foi batizado o nome do grupo Acólitos de São Carlos Luanga por Dom Filomeno, na altura, vigário paroquial. Ao nosso querido amigo, companheiro, camba, e acólito Frei Danilson, neste dia especial gostaríamos de dizer, como diria Fernando Pessoa, segue o teu destino, rega as tuas plantas, ama as tuas rosas, o resto é sombra de árvore alheia. Parabéns por este passo na sua vida, que o Senhor o abençoe, guarde nesta fiel e nobre missão que acabas de assumir, cuja caminhada assistimos com muita alegria, oração e amizade. A Deus damos graças e louvor por esta grande bênção, São Carlos Luanga e São Domingos, que possam estar contigo hoje e sempre ao longo da tua caminhada, que o manto azul da Mamã do Carmo o cubra de alegrias, bênção para todo sempre. Bem-haja, Frei Danilson. Excelência Reverendíssima Dom Filomeno do Nascimento Vieira Dias, Arcebispo de Luanda,
Eminência Dom Alexandre Cardeal do Nascimento, Excelência Reverendíssima Dom Anastácio Carrango, Reverendíssimo Senhor Frei José Manuel, Prior Provincial da Província Portuguesa da Ordem dos Pregadores, Reverendíssimos Vigários Episcopais, Reverendos Padres, Reverendos Diáconos, caros confrades da Ordem dos Pregadores, Reverendos Consagrados e Consagradas, ilustres figuras da sociedade angolana, Santo Povo de Deus, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sim, de facto, Jesus deve ser louvado. Deus, uno e trino, deve ser louvado e adorado, pois este nosso Deus não cessa jamais de nos inundar e cumular de graças sobre graças. Hoje, de forma especial, o nosso Deus concedeu-me a mim e ao meu confrade Frei Feliciano a graça de um sacramento que nos renova e transforma. Pela imposição das mãos e pela oração consacratória, nos foi impresso hoje um novo caráter que, associado à nossa indigna natureza, servirá como instrumento vivo da ação divina para a salvação das almas. Olhando para o grande mistério do sacerdócio e olhando para a minha própria história, só posso dizer, como disse São João Paulo II, que no seu sentido mais profundo, toda a vocação sacerdotal é um grande mistério. A vocação é um mistério da divina eleição. Nós não somos causadores desta alegria sentida pela nossa ordenação. Deus é o causador e a Ele devemos sempre adorar e agradecer. Me alegro, meus irmãos e minhas irmãs, que a minha missão de hoje em diante seja exatamente essa: agradecer e ajudar os meus irmãos e irmãs a agradecerem o Senhor pelos dons que recebemos da sua bondade e louvá-lo e ajudar os outros a louvá-lo pelo seu amor, pela sua misericórdia e pela sua justiça, especialmente através do sacramento da Eucaristia, o sacramento da adoração universal e da ação de graças ao Senhor. Por isso, hoje tomo a palavra em meu nome próprio e em nome do meu confrade Frei Feliciano, diácono, para agradecermos a Deus. Gostaríamos de agradecer a Deus pelas pessoas e grupos de pessoas que colocou em nossas vidas. E entre elas mencionamos algumas: o Sr. Dom Filomeno, Arcebispo de Luanda, Excelência Reverendíssima. Gostaríamos de agradecer por nos ter ordenado e por sempre cuidar de nós com carinho paternal e pastoral. Pessoalmente, gostaria de mencionar que o Sr. Dom Filomeno ocupa um lugar especial na minha vida e na minha caminhada vocacional. E já vos digo como. Como ouvistes o representante dos acólitos a dizer, este grupo dos acólitos do Carmo teve na sua fundação e na sua estruturação, como nós conhecemos hoje, a figura do Sr. Dom Filomeno, na altura, Padre Filomeno. E uma das missões ou uma das intenções deste grupo era exatamente a de promover vocações sacerdotais. 30 anos depois desta fundação, reestruturação, aqui estou eu, com uma vocação que nasceu neste grupo, com uma vocação que cresceu neste grupo.
Senhor Bispo, hoje Deus completou em mim a obra que Ele mesmo começou. Mas não seria errado dizer que, igualmente, pela imposição de vossas próprias mãos, hoje o Senhor Bispo completou um trabalho que por seu auxílio foi começado em mim. Senhor Dom Filomeno, muito, muito obrigado. Gostaríamos também de agradecer Sua Eminência, Senhor Dom Alexandre Cardeal do Nascimento, nosso irmão na família dominicana e nosso avô, nosso ancião na Igreja de Angola. Cardeal do Nascimento, muito obrigado pela vossa presença sempre amável e fortificante. Do mesmo modo, gostaria de agradecer Sua Excelência Reverendíssima Dom Anastácio Carrango, nosso avô, nosso papá. Muito obrigado, Excelência. Muito obrigado. Gostaríamos também de agradecer a Ordem dos Pregadores, nossa família, instrumento usado por Deus para realizarmos a nossa vocação de pregadores da verdade, pregadores que partilham com os outros aquilo que eles contemplaram e contemplam na oração, no estudo e na vida comunitária. Muito obrigado a todos os frades, especialmente aos frades nossos mais velhos, os que ainda estão aqui conosco e os que já partiram para a casa do Pai, que caminharam e caminham conosco na missão de salvação das almas. Muito obrigado, Senhor Padre Provincial Frei José Manuel e Senhor Padre Vigário do Provincial Frei Júlio Candeeiro e a todos os frades pela fraternidade e familiaridade. Gostaríamos também de agradecer os nossos formadores, que durante 10 anos caminharam conosco. De facto, o ouro deve ser refinado na fornalha ardente. Hoje somos o que somos, graças ao vosso esforço e incansável. Obrigado por fazerem brilhar em nós aquilo que temos de melhor e por aceitarem em nós aquilo que não é tão brilhante. Gostaríamos de agradecer a Deus pelas nossas famílias, pela sua generosidade e presença sempre confortante e encorajadora. De modo especial, agradecemos aos nossos pais, Manuel e Câmia, Cândido e Irondina. Muito obrigado pelo amor e educação. Sabeis que somos o que somos. Sabeis que o que vês acontecer hoje é fruto do vosso amor incondicional para conosco. Muito obrigado aos nossos pais. Ainda agradecendo às nossas famílias, gostaria de agradecer aos meus irmãos mais velhos, Júlio, Carlos e Josimar. Enquanto muita gente duvidava que isto fosse possível, eles, quando viram que o irmão estava convicto e que era chamado pelo Senhor, apoiaram-me de uma forma que ninguém me apoiou jamais. Então, os meus irmãos mais velhos, muito, muito obrigado por toda a ajuda e todo o apoio. Como muitos sabem, eu e o Frei Feliciano fizemos boa parte da nossa formação no Quênia. Eu tive a graça de trabalhar durante os 4 anos que lá estive na paróquia de Santa Catarina de Sena, em Nairobi. Lá, naquele país da África do Leste, o Senhor nos concedeu a graça de encontrarmos pessoas que se tornaram muito amigas e verdadeiras famílias. E algumas delas decidiram fazer um esforço tremendo e financeiramente desgastável de estarem aqui hoje para testemunharem a nossa ordenação. Eu vou pedir que estas pessoas se levantem. Please, those who came from Kenya, please stand up. Stand up, please. Please clap for them.
Frei Denis Wataka é nosso colega de noviciado, meu e do Frei Feliciano, e veio testemunhar a este evento. My dear friends. My dear friends, I lack words to thank you for all the love and consideration you have showed and shared with me. I have no words to thank you for this demonstration of love you are showing me and the whole Church of Angola. Asanteni sana na Mungu awabariki. Alguns anos atrás eu descobri que eu tinha um tio que é padre. Como alguns sabem, eu tenho uma descendência cabo-verdiana e descobri que havia lá em Cabo Verde um tio que é padre. E assim que o tio ouviu que o seu sobrinho ia ser ordenado, decidiu comprar um bilhete e vir para Angola. Frei João, por favor. Muito obrigado, Frei João. Muito obrigado. Gostaríamos de agradecer as individualidades que fizeram e ainda fazem deste caminho e desta missão possível pelos seus apoios. Agradecemos aos nossos benfeitores, os benfeitores e amigos da Ordem e aos nossos diretores espirituais. De uma forma especial, gostaríamos de agradecer, in absentia, o Reverendo Sr. Padre António Pedro Amândio, do Clero Diocesano de Benguela, por ter guiado os nossos exercícios espirituais em preparação para esta ordenação. E agradecemos também às monjas dominicanas de Benguela e do Bié pelas incessantes orações por nós e pela missão da Ordem e da Igreja no mundo e em Angola. Gostaríamos de agradecer às comunidades paroquiais que fizeram e fazem parte da nossa caminhada de formação. A paróquia de Nossa Senhora da Assunção, no Acucungo, a Igreja Conventual de São Tomás de Aquino, no Nova Vida, a Paróquia dos Remédios, a Paróquia de Santo Estevão, em Benguela, e a Paróquia de Santa Catarina de Sena, em Nairobi. E de modo muito, muito especial, gostaria de agradecer à Paróquia de Nossa Senhora do Carmo, minha paróquia, minha casa, meu berço. Aqui, neste espaço, fui batizado pelo Frei Miguel. Aqui, neste espaço, recebi a primeira comunhão. Aqui, neste espaço, fui crismado. Aqui, neste espaço, fui ordenado diácono. E hoje, aqui, neste espaço, fui ordenado presbítero. E pela primeira vez, in persona Christi, ofereci o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Esta paróquia faz parte da minha identidade. Aqui tenho as minhas mães, muitos pais, muitos irmãos e irmãs. E é como vosso filho, vosso irmão, que eu irei servir a Deus e à Igreja no mundo inteiro. Gostaria que estivessem todos os membros desta paróquia estivessem conscientes de que em mim estás a dar um dom à Igreja e ao mundo. Cada vez que alguém neste mundo der graças a Deus pela minha presença e serviço, estejam conscientes que estará implicitamente a dar graças a Deus por esta paróquia. Se não fosse por esta paróquia, nada disso seria possível. Não estaríamos aqui hoje. Muito obrigado, minhas mamás, meus papás, meus manos e manas. Continuem a rezar por mim e rezem sempre, sempre por mim. Eu dependo das vossas orações. Muito obrigado. Gostaríamos de agradecer também a todos vós desta paróquia por esta bela liturgia, preparada com esmero e dedicação, em especial ao Frei Marmiliano, nosso pároco. Frei, nós sabemos quanto trabalho deu para preparar esta celebração.
e por isso agradecemos o Frei. Frei Marmiliano, muito, muito obrigado. Aos acólitos de São Carlos Luanga, meus queridos acólitos, só vos digo uma coisa. Um de vós decidiu continuar a servir o altar, mas o que seria do fim sem o princípio? Esta festa é vossa. A festa de hoje é dos acólitos de São Carlos Luanga, da Paróquia do Carmo. Muito, muito obrigado. Antes de terminar, gostaria de deixar uma palavra aos meus concidadãos de Luanda, especialmente aos jovens, meus manos e manas. Não tenham medo. O mundo e a sociedade de hoje criou várias situações que nos fazem ter medo. Temos medo de não sermos ricos. Temos medo de não termos um casarão, uma mansão. Temos medo de não chegarmos a ser famosos. Temos medo de sermos diferentes e remar contra a corrente. Mas não tem de ser assim, meus irmãos e minhas irmãs. A verdadeira felicidade não é obtida através dos sentidos ou das alegrias exteriores. A verdadeira felicidade vem do coração, vem da satisfação do promover o bem e de fazer o bem. Até podes ter os casarões, mas sem esta satisfação que provém do ato de fazer o bem ao próximo, não haverá felicidade verdadeira nas vossas vidas. Então faça o bem, evite fazer o mal e serás verdadeiramente feliz. A nossa sociedade quer nos convencer que o sucesso financeiro e a fama são a fonte da felicidade. E porque nós queremos ser felizes, fazemos de tudo. Roubamos, nos corrompemos, vendemos a nossa dignidade humana só para termos esta tal felicidade verdadeira nas nossas vidas. Isto é mentira, meus irmãos e minhas irmãs. A verdadeira felicidade vem do ato de fazer o bem ao próximo. Faz parte da nossa natureza, amar a Deus e amar o próximo. E é este ato que te dá felicidade, quer tenhas muito dinheiro ou não. Eu sou feliz, meus irmãos de Luanda, meus co-jovens de Luanda. Eu sou feliz. Arrisquei remar contra a corrente e sou feliz. Não se deixe imprisionar por estas doutrinas enganosas que querem transformar, querem te transformar e querem transformar qualquer jovem desta Luanda em corruptos e sedentos de dinheiro e fama. Confie em Deus e se Ele te chama a fazer o bem, não tenhas medo, Ele vai te proteger. Eu e o Frei Feliciano gostaríamos de fazer memória do nosso querido confrade e amigo Frei Pedro Manuel Ouana. No ano de 2012, quando começamos a nossa experiência com os dominicanos no nosso postulantado na comunidade de Santo Alberto Magno, em Viana, tivemos a honra e a alegria de receber, com um mês de atraso, um novo colega que vinha de Moçambique. E desde aquele dia caminhamos juntos e de mãos dadas. Fomos juntos ao Quênia em 2013 para o noviciado. Fizemos os nossos primeiros votos juntos em 2014, no mesmo dia. E daí em diante nos tornamos verdadeiros irmãos. O Frei Pedro foi para nós o nosso mano mais velho, nosso conselheiro. E aquele que muitas vezes ajudou-nos a acalmarmos os nossos ânimos nos momentos mais difíceis da nossa caminhada. Pessoalmente, eu digo, sem gaguejar, que se não fosse pelo Frei Pedro, eu não estaria aqui hoje.
Este irmão e amigo marcou a minha vida de uma forma singular. Este irmão e amigo transformou a minha vida para que eu me tornasse quem sou hoje. Por isso fazemos memória especial deste nosso irmão. Quando São Domingos estava para morrer, ele disse aos noviços que estavam à sua volta que ele seria mais útil aos irmãos e à ordem depois de partir. Prometeu a todos que iria rezar e interceder pelos seus. O nosso grupo de três ficou reduzido, mas sabemos que o nosso mano continua a sua missão dominicana, juntando-se a São Domingos na oração e intercessão por nós e por toda a ordem. Nós damos graças a Deus por ter colocado no nosso caminho o Frei Pedro. E a todos os que participaram nesta celebração, dirigimos a nossa palavra de agradecimento. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela vossa presença. Muito obrigado a todos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Pronto, o Frei Danilson já fez todos os agradecimentos. Eu tomo a palavra apenas para mais uma vez vos apresentar o Frei Zé Manel, que vai falar, mas como há detalhes deste momento que ele se calhar não é capaz de dar, quero aproveitar para agradecer a presença mais uma vez de todos e de todas, de modo especial do Sr. Arcebispo, do Cardeal Dom Alexandre Nascimento e de Sua Excelência Dom Anastácio Carrango. Nós estamos neste ano a viver um momento muito especial. Os óbitos, diz-se que os óbitos não se programam e as festas não se adiam. Nós estamos neste ano de 2022 a celebrar 40 anos de presença dos frades dominicanos em Angola. Por isso, vamos, desde domingo passado, com o 5º aniversário do Complexo Escolar Frei João Domingos, celebramos hoje esta grande celebração, esta grande Eucaristia, as ordenações, e amanhã, às 14 horas, vamos todos a para onde? Não ouvi, para onde? Ao Cine Atlântico, amanhã às 14 horas, para vivermos este momento do lançamento de dois discos da autoria do Frei Zé Paulo, que também fazem parte das celebrações dos 40 anos. Mas eu não vou falar muito, na minha língua se diz capinhana calissoquilamuene. Portanto, o vigário não fala quando o dono está. Portanto, eu devo me retirar para deixar a palavra ao Frei José Manel, a quem agradeço a presença, e para quem peço uma salva de palmas. Meus queridos irmãos e irmãs, muito boa tarde. Quando em janeiro os irmãos me convidaram a ser provincial e aceitei essa missão, tinha muito claro no meu coração que deveria vir a Angola quanto antes para estar com os irmãos e irmãs que estão aqui nesta terra. Era muito claro para mim que era importante a minha presença junto dos irmãos. E por isso quero saudar a presença de todos e agradecer à Igreja de Angola por me receber aqui, mas sobretudo por receber os irmãos e irmãs, por acolher estes irmãos ao longo destes anos, destes 40 anos. Este é sem dúvida um dia muito significativo para nós dominicanos, para a família dominicana, mas obviamente para o Frei Danilson,
para o Frei Feliciano, que recebem este ministério. Para nós, irmãos no sacerdócio, presenciar a ordenação de outros irmãos marca-nos e faz-nos recordar a nossa própria ordenação, o momento da nossa consagração. Tenho a certeza que todos os sacerdotes aqui sentem essa emoção. Eu fui ordenado há quase 20 anos atrás, no dia 1 de dezembro de 2002. E no dia seguinte, no dia 2 de dezembro, com o meu confrade já falecido, fomos a Fátima, ao santuário de Fátima, à capelinha de Nossa Senhora, rezar. E eu presidi a Eucaristia, a minha missa nova, diríamos nós. E quem estava no povo, entre o povo? Vocês nem imaginam quem lá estava. O Senhor Cardeal Dom Alexandre do Nascimento. Por isso podem entender também a minha emoção de o ter aqui, de o poder saudar, porque naquele dia o Dom Alexandre estava no meio do povo, na missa. No final veio cumprimentar-nos e dizer que era muito amigo do Frei João Domingos e que era muito amigo dos dominicanos. E por isso também, em meu nome como provincial, quero agradecer todo este acolhimento ao longo destes 40 anos a toda a Igreja de Angola, aqui representada por estes nossos irmãos bispos, a todos vós, o meu muito, muito obrigado. E a estes irmãos que hoje foram ordenados, também esta palavra de coragem e de ânimo a continuar. Haverá momentos difíceis, como é natural, mas nesses momentos difíceis, tendes estas boas memórias. A memória, a recordação da vossa ordenação. É algo que vos dará a força para continuar, para testemunhar esta grande compaixão, esta grande misericórdia, este grande amor que Deus tem por cada um de nós. Muito obrigado, irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Depois de termos ouvido o Frei Danilson, resta-nos voltar a agradecer a Sua Excelência, Senhor Dom Filomeno, Eminência Cardeal Alexandre Nascimento Opé, e o nosso irmão na ordem, Dom Carrango, nosso mais velho. A Dom Filomeno, obrigado, porque temos consciência da agenda da SIAST. Muito trabalho, mas ainda assim conosco está. Como pároco, agradeço ao desafio constante na preparação desta celebração. Agradeço ao Cônego Antero por todo o caminho, por toda a preparação deste dia, ao teólogo Alexandre, que sem medir esforços sempre esteve aqui a ajudar e a pensar. Quero não arriscar mencionando grupos e nomes da paróquia para dizer que todos e todas muito trabalhamos para que este dia fosse possível, de forma incansável, muito, muito
obrigado por fazermos possível esta igreja viva, esta igreja que louva ao Senhor. A seguir esta celebração, por ser festa da nossa padroeira e da ordenação, nós vamos compartilhar o almoço. Foi recomendação que, ao lado do grosso que a paróquia preparou, os irmãos pudessem e as irmãs trazer o farnel. E assim, do outro lado da comunidade, de forma ordeira, lá vamos participar. Tem sido tradição neste dia a imposição do escapulário, mas tendo em mente que a ordenação levaria o tempo necessário, nós fizemos a imposição do escapulário na quarta-feira passada. E nos próximos dias, para situações próprias e necessárias, voltaremos a impor dentro deste próprio mês, que é da nossa paróquia, o mês de julho. Não queria terminar esta hora sem render homenagem a uma mamã que, no seu silêncio, no seu dia a dia, sempre esteve nestas festas da padroeira, que é a Emília Ramalhoso. Hoje de manhã eu não encontrei esta imagem de Nossa Senhora do Carmo. E aí veio aquela saudade que não está a Emília Ramalhoso. Porque se ela estivesse, a imagem ali estaria limpa e protegida. Como ela sempre disse, esta é a minha mãe, ninguém toca nela. Parafraseando, tal como nos disse o Frei Danielson São Domingos, que a Emília Ramalhoso, lá dos céus, interceda por nós. A Emília, a mamãe Emília Ramalhoso, tenho sempre estado a dizer, funcionou para mim como a figura de Melquisedeque na Sagrada Escritura, que ninguém sabe, se calhar, de onde veio, como chegou aqui. Não tinha outra família de sangue, senão nós, os paroquianos. Que todo aquele amor que demonstramos na sua partida continue conosco para sempre. Bem-haja e continuemos a testemunhar o amor de Deus para os outros que conosco convivem. Em homenagem a esta mulher e mãe que conosco conviveu, peço uma salva de palmas em sua memória. Nós temos lá a saída os CDs que estão a ser vendidos a 2.000 kwanzas. Comprem o CD, mesmo que não queira escutar, compre para oferecer. É bom para ajudar o caminho da ordem. Nós temos agora aqui quase 20 meninos que hão de entrar para o nosso seminário menor. Primeira experiência que vamos começar. E por muito tempo a formação de presbítero, a formação de religiosos, sempre, por muito tempo, quase sempre dependeu de doações. Este esforço que fazemos, o show nos 40 anos, o jantar de gala amanhã no convento de São Tomás de Aquino, são todos esses esforços que nós fazemos, e o objetivo único é para podermos formar pessoas para a igreja, tanto para a vida religiosa como para o clero secular. A igreja própria de Luanda precisa de filhos e filhas para que ela continue a servir. Então, compremos o CD para ajudar esta obra missionária. E amanhã participemos do show. São 1.500 kwanzas a entrada, que é pelo menos o valor para pagarmos o uso do Sino Atlântico. Então, contamos com a vossa colaboração. Em breve estaremos juntos. Não me alongo mais para que não nos cansemos. Bem-haja e louvores eternos ao nosso Deus. Amém. Eu quero recordar-vos que amanhã temos uma celebração de dimensão nacional, às 11 horas, na paróquia São João Paulo II, com a presença de todos os bispos de Angola. Não vai estar toda a paróquia, mas acredito que uma representação vai
estar lá. O Senhor esteja convosco. Inclinai-vos para receber a bênção. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.